Pois é, seus maiados. Está aqui. Ganhamos. E o Fest Awards. Está aqui. Pá, estou sem palavras. Pá, foi... Não estava mesmo a contar a ganhar o prémio de todo, não estava mesmo a contar, mas soube bem, não posso dizer que não, que não me soube bem, porque mesmo a Fajões a gente gosta de ganhar. Como vocês podem ver, eu estou aqui no meu cenário de sempre. Se este prémio quer dizer que o meu canal é melhor que os outros, não quer dizer nada disso. Quer dizer que eu destaquei-me, fui diferente, nada mais, eu não sou mais que ninguém. É manter-me a minha cena e trabalhar para isto. Queria-vos agradecer imenso, porque sem vocês isto não podia ser possível. Agradecer a quem me ajuda, as empresas que apostaram em mim e que o resultado está à vista. E agora é continuar a trabalhar e a continuar a fazer aquilo que eu sempre que eu gosto e que vocês gostam e tentar melhorar cada vez mais. Foi um fim de semana complicadíssimo, foi um misto de emoções. Eu vou tentar resumir isto e depois largar um pequeno vídeo do pouco que gravei lá em baixo, para vocês terem uma pequena ideia. O vídeo não vai ser grande coisa, mas é eu na jabardice, como sempre, porque a ideia era ir curtir lá para baixo, para Lisboa, e nada mais. E a vontade de gravar era pouca, e vou-vos explicar porquê. Eu fui de avião, porque as viagens ficaram mais baratas, ir e vir de avião. Do que ir de carro, ficar mais barato que ir gastar em portagens, por exemplo. Fiquei na casa do Yuri o fim de semana, desde já um obrigado, e ele sabe que não precisa agradecer. E então o que é que aconteceu? No sábado, eram 7 da tarde, se não estou em erro, ligaram-me e a Mina não estava bem. A Mina, a minha cadela, para quem não segue o canal, ou segue o canal há pouco tempo, não está bem a par da história. Eu tenho tido vários problemas com a Mina, e então a Mina voltou aí de urgência para o hospital veterinário,
e teve que ser novamente operada. Neste momento já correu bem, está fora de perigo, pronto, as coisas neste momento estão controladas, mas para vocês terem ideia, eu lá em baixo em Lisboa, pá, foi complicado, eu queria ir embora, não me deixaram ir embora, resolveram aqui os problemas aqui em cima no Porto, deram força para me ir para cima, o Yuri disponibilizou-se logo, eu pedi ao Yuri para me levar ao comboio, o avião, porque queria apanhar qualquer coisa para vir logo para o Porto, e o Yuri disponibilizou-se logo até me trazer cá acima ao Porto, se fosse necessário. Não foi necessário, porque orientaram umas coisas aqui no Porto e fizeram força para ficar cá, lá em baixo, e o próprio Yuri fez força e ajudou para que não viesse embora. Pá, foi um misto de emoções. Depois não acabei por não gravar nada, acabei por até nem vir de avião para cima, vim com uma agonia, gravei-lhe uma boleia porque eu não gosto muito de andar de avião, apesar de ter ido de avião, não gosto muito de andar de avião, e gravei-lhe uma boleia, vim para cima com ele, foi uma viagem espetacular, deu para trocar umas ideias, deu para falar, deu para conhecer-o ainda melhor. Forte abraço, Nuno, se viste este vídeo. Pá, dar os parabéns também à organização. A organização foi top. As coisas rolaram muito bem. Pá, foi um evento bem organizado, foi espetacular. Em relação a criticar alguma coisa, não. Este prémio, pá, tem um sabor especial, e isto também este prémio não é meu, este prémio é nosso, fomos nós que construímos o canal, eu faço os vídeos, vocês assistem, isto é uma parceria, o canal sem vocês não era nada, portanto isto é nosso, este prémio é nosso, e claro que vai ter um destaque especial no canal, porque isto deu-me um fogozito de já pá, foi espetacular. E queria também, isto é para vocês verem que é possível a gente acreditar nos sonhos ou acreditar em nós mesmos. Vocês têm que acreditar em vós mesmos, é essa a mensagem que eu quero passar, porque vocês sabem, eu era e sou um nabo nisto, não percebia nada disto, fui evoluindo, pá. E está aqui o prémio. Acreditem em vocês, mesmo as outras pessoas criticando, pá, lutem por um objetivo, se esse é o objetivo, lutem, mesmo que corra mal, porque pode correr bem, entendem? Porque vocês depois vão ficar a vida toda a pensar naquilo, ah, podia correr bem, man, arrisquem, arrisquem, não tenham medo de arriscar. E eu vou fazer um vídeo para vocês terem noção daquilo do como eu gravo. Não precisam não precisam. Claro que a qualidade da câmara, essas coisas todas, ajuda bastante, mas eu gravo muita coisa com o telemóvel, malta. Muita coisa com o telemóvel, entendem? Arrisca, meu. Se vocês, seja canal, seja abrir o próprio negócio, seja mudar de emprego, seja o que for. Pá, as outras pessoas deitam abaixo, não importa, acreditem em vocês mesmos. Se vocês não acreditarem em vocês mesmos, pá, ninguém acredita em vocês, entendem? Ninguém acredita em vocês. Acreditem em vocês e lutem, porque isto poderá correr bem. Certo, malta? Vou-vos deixar então com um pequeno vídeo, porque vocês já sabem que vai ser só jabardice. Espero que curtam. Mais uma vez, obrigado a vocês. E a gente vai se ver aqui e vai sair mais vídeos e vai mais conteúdo e ainda mais. E isto foi um ânimo que realmente estou no caminho certo e que vocês realmente me apoiaram a 100%. Malta, um obrigado mesmo do fundo do coração e pá, foi top. Está aqui. Abraço, malta, e segue o vídeo. Sem grandes edições, que é só jabardice. Um abraço, malta. Isto é para onde? Vai para ali, para onde? Seus meados! Chegámos a Lisboa, onde é que eu estou?
Odivelas. Foi, chegaste, fui-te buscar de passado, agora vais almoçar de Taipei. Quem é que está aqui ao volante? O Marcos! Ei, não era isso que devias dizer? O que é que tu queres que eu diga? É, não, era. Como é que é? Ai, tão bom, tão bom. Ai, tão bom, tão bom. Então, isso não é tão bom, tão bom. Isso não é o slogan da Kikas? É. Vamos agora, malta, vamos agora almoçar aqui que é... Ei, peraí, isto olha, isto é, vai ser mesmo a youtuber isto, o blog é... Não, tens que aproximar e afastar. A puta da câmara a tremer por todo lado, estamos aqui o queres Sr. João... Queres com a banda para ser mais dinâmico? O Sr. João, eu tenho que falar mesmo assim, ainda pronunciar mais, que é para destacar mais destes gajos. Destacar da concorrência. Exatamente. Oh, então deixa os carros abaixo. Não, está tudo bem, está tudo bem. Malta, é isso, estamos aqui com a malta dos carros, dos popós. Vamos dar a bigode? Sim, andamos já está aqui. Na hora, já está na hora. Eu sinto-me importante, hein, pela primeira vez na vida, sinto-me gente, a segunda vez na vida que eu sinto gente. A primeira é quando estou na casa de banho, eles batem à porta e eu, está gente? Pronto. E a segunda é que primeiro o Yuri foi buscar de Passat CC, mesmo mais executivo. E agora, vamos dar ao bigode aqui que sou, ai, tão bom, tão bom, de Taipei FK8. Certo, malta? Olha, era preciso trazer a chuva contigo ou no que é que se passa? Isto é... Tá, há 3 dias um sol brutal. Yeah. Chega ao minuto e começa a chover. O gajo do Porto, pumba! E ele... Bem merda, vamos lavar o gajo! Basicamente é isso. Já estão aí, já vamos dar ao serrote agora? É o bigode, é o bigode. A questão é essa, o que é que vamos comer? Pá, olha, este olha, este tem que comer saladinha. Saladinha, mas como deve ser. Eu sou do fitness. Este é do fitness, não vai? Foda daquelas de soja. Mas são daqueles. Não. Mas são daqueles. De soja? Sim, de soja, todos calcados. Mas dá um pratinho de sopa se quiser. É, até eu como sopa. Ralada, tem que ser ralada. Picada como aos bebés. Uma canjinha. Pronto, malta, eu estou cansado. Não, a gente já continua no vlog, isto. O teu conteúdo é um vlog à sério. Mesmo a youtuber. Olha, olha eu andar na câmara. A câmara. Parece o Bacantigas. Oi? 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 Quem? Oscars o quê? Oi? O meu pai o quê? Ah, pois é. Ah, pois é. O meu pai morreu bicho. Já contaste às pessoas em casa que acordaste, as coisas todas? Não, tenho que dizer. Aí conta essas coisas. A vida, conta a tua vida. Eu não tenho o saldo... Um abraço neste ponto de encontro, um abraço neste ponto... Tens que dar agora o take para eu começar a falar. Está bem, desculpa. 1, 2, 3. Sou Milton. Sou da zona do Porto. Um abraço neste ponto. Tenho saldo negativo. Olha, somos dois. Somos dois. E levantei-me às 5 da manhã, às 4:30 da manhã. Ai. Chamei um Uber, a aplicação não funcionou. Estás um boss. O homem levou-me na mesma aeroporto, sem a aplicação funcionar. Estou aqui em Lisboa, cheguei às 7:25. E opa, vamos fazer comer, ó fogo. Oh, amor, a gente já continua, a gente já dá gás, dá gás. Isto parece um elétrico, meu. Este carro está com ótimos consumos, na minha posse. Estamos a fazer 13 litros ao 100. 13? Está bom, está bom. Está bom, não, tá bom, não é menino. Assim não quando dá gás. Está bom, está bom. Caralho! Ei! Estou com a gravação! Ei, caralho! Olha! Parece os vídeos do Yuri a dar gás, pá! Malta, vá vir a vatou imenso, não foi? Vocês não sentiram? Eu não vou mais depressa do que isto. Também já está a ficar. Se querem andar a fazer palhaçada, eu venho comigo. Vamos, já estão a comer. Vai, vamos comer, malta. Até já. Não, ele vai dar um lumezito. Filmei um lume. Não, não, não pode. Que ele cometeu o louco. Ah, pois não, que não pode. Ai, não. Ai, que lei. Ai. Lume. Será que é o lume? Está a conduzir? Está maluco? Está já com o espírito do gás. Ele está com os dois, com os gajos mais deficientes. Olha, eu estou a medo, borrei-me todo. Mas isso é... Eu tive medo. Eu não gosto de andar atrás, meu. É o banco do morto. É o banco do morto. Do teu lado é. É o banco do morto. Do teu lado é. Vamos comer. Estou cheio de fome. Abraço. Até já. Espera aí, não te liga. Ah, então diz. Diz às pessoas para ficarem mais um bocadinho. Olha, já tinhas vindo a Lisboa. Já. O que é que estás a achar agora com youtubers e com esta carga de chuva? É a mesma merda que eu vim cá de outra vez. É igual, é. Não, mentira! A primeira vez que venho de avião, saí dali à espera do aeroporto, à espera do Yuri e eu sou assim. Não é nada! Não foi nada. Foi. E nem sabia quem estava a chamar. Ah, e dois taxistas quase à pancada.
isso é normal. Ah, então não, pronto. Isso é normal. Então não tem nada a ver com o YouTube? Não. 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 Pronto, vais comer. Vamos comer, vamos embora. Zimbora! Espera, pá. Mete aí. É, pá, não tem lugar para ti, meu. Vai aqui nos garfos. Olha para cá. Queres que o Robin te ponha a subir na vida? Olha, a primeira vez vou subir na vida. Vou subir. Ora. Ah, até chegou. Por aí. Não quem pode. É, quem é este senhor? Não, é nosso convidado. É nosso convidado. Ah, o patrão? Não. Olha o homem a subir na vida. Não és, não. Olha o homem a subir na vida. A primeira vez. Sem fazer vida. Sem usar a bola. Oh, a luz da ribalta. Deixa o homem trabalhar. Aí que trabalha-se. Xané. Ela. Olha, sabes o que era uma cena fixe? Diz. Pois já estou, olha. Já estou de chinelos. O que é essas bufas? Já estou de chinelos. Grandes barbatanas, não mano. Queres fazer um MTV crib? Não tenho um grande crib. Porque nas cenas dos MTVs mostram as casas dos famosos e não sei o quê. Só que a gente não somos famosos e temos uma casa merda de outro jeito. Dá para ir buscar um conto ao bairro. Olha, e nem vimos o meu setup. Tá bem, não vou filmar nada. Isto é só para vos dizer que já estão instalados. Estamos aonde? Baixa da Banheira. Onde belas? Olha, estamos na Margem Sul. Eu não sei onde é que ando. Margem Sul. E a rua viva eu. Não, o Unas não tinha assim uma música de Margem Sul. Margem tem, tinha. Aí não posso cantar por causa dos direitos de autor. É só para vos dizer. Já tenho a barriguinha cheia, enchi a mula. Estou agora instalado. É. Nas instalações, num setup aqui do Sr. Teore. Setup. Quer dizer, este palhaço vem competir contra mim, vens para a minha casa, vem... Ah, grande. Ah, é que levas bem. Eu sou youtuber. Não é que levas bem. Ah, que sou. Sim, tu és youtuber, eu sou administrativo. Faça uns vídeos de carro. Bom, já não é mal. Eu disto. Eu disto fazer. Estou aqui instalado. Boa. O que é que vamos fazer? Vamos comer outra vez. Mais daqui um bocadinho agora. Vamos encher a mão outra vez. Já. O Yuri está aqui a preparar uns vídeos. Para ser amanhã, vai ser o vídeo, preparar o vídeo para amanhã, não é? Amanhã já está acabado. É um vídeo do meu Toledo que ainda estava vivo. Ainda estava vivo. Alguma vez eu vi. Estava bom, não estava nada. E é isso, malta. Estamos é aqui aqueles vídeos descontraídos. Aproveitaram para fazer um vídeo diferente, tipo vlog à youtuber. Yeah. E basicamente é isso. Estou aqui a chatear agora a cabeça ao Yuri. Ele vai me mamar comigo até amanhã de manhã. Amanhã de manhã não, até amanhã ao fim do dia. Até amanhã ao fim do dia. Porque amanhã ao fim do dia. Eu vou dormir contigo. Que cadeirinha? Ah. Assim, conchinha. Vamos fazer um amor. Yeah. Mas não filmamos essa parte. Ou filmamos? Olha que se dá. Isso é que dá views. E pronto, é isso. Amanhã levantar cedo, tipo ao meio-dia. E para a gala estabilizar aquilo todo. Para a gala dos famosos. Estabilizar aquilo todo. Malta, chegamos. Onde é que chegamos? Ao Invest Awards. É isso. Awards. Não tenho gravado grande coisa porque eu ando aqui só na jabardice. Já me insultaram. Já andaram a me insultar, olha, não sei se vocês podem ver. Já andaram a me insultar. E a mim também. Vamos tentar gravar alguma coisa. Não sei o que é que eu vou gravar. Só ando a fazer merda. Nem tenho tempo para fazer merda nenhuma. Ver o que é que se passa por aí. Ver aí os youtubers. E, malta, é isso. Eu não sei o que é que é de fazer. Só estou numa mesmo de curtir o fim de semana, de jabardar. A intenção de vir aqui ao... Como é que se chama isto? O Fest Awards. A intenção de vir ao Fest Awards é ver as gajas e apalpá-las. Mas não há aqui. Só a mangueira, mas só vejo gajos. Gajos, ó, está de gesso. Ah, não, tem ali uma ou duas a barrar, mas esse cara. Já está a gravar? Já está a gravar. Ai, estou aleijado. Não contrataste um cameraman? Deixa ver se está a gravar. Olha aqui o cameraman. Ai, que gajo feio. Que gajo é boa. O cameraman da piscina é meu amigo. Nem és capaz de fazer um do norte. O meu orçamento não dá para isso. Eu arranjei este gajo aqui. E com zero. Eu faço aqui meia dúzia de filmagens e mando o gajo despejo. Ele vai-me despedir. Como é que eu vou despedir que nem sequer estás contratado? Pá? Ah, não sei. É recibo verde. É recibo verde. Nem verde. Marisa, podes-te cair. Ah!
é do canal. Como é que chama? Contrastes. Canal Contrastes. Que é o canal. Vai ali para o canal da Mancha. Ariosa, Mar do Sul. Olha a puta da cabra, está aqui mesmo nojenta. Deixa-me mandar aquela. Eu não posso mandar muito a camisola porque eu não tenho. Porque eu não tenho aqueles. Trinta, caralho, como o Yuri. Porque o Yuri anda na Prozis e eu ando mais na branca. E nos Kit Kats. Basicamente é isto, mal. Estou a foder a cabeça, dormi mal porcamente. Quer dizer, estás a dizer que dormiste mal na minha casa? Não, eu não estou a dizer que mal, dormi mal, eu não disse mal da vossa casa. Eu disse mal da cama. Eu disse. Eu posso dizer mal da cama, não. Que aquilo era um sofá. Ah, era um sofá. Então posso dizer mal da cama, que aquilo era um sofá. Um grande sofá. Eu até me perdi à noite. E eu consegui me encontrar a mim próprio porque liguei a GPS. Não, dormi mal porcamente porque. Pá, porque sim. E estava nervoso e essas coisas. Agora já estou descontraído. Passou-se uma cenazita mais ou menos. Mas agora já estou descontraído. Já estou descontraído, as coisas já estão resolvidas. Eu tive. Agora falando a sério. Eu ontem tive que quase ir para cima para o Porto outra vez. Aconteceu-me lá em cima. E vocês sabem o que é que acontece. A mina foi outra vez. Entrou outra vez de urgência para ser operada novamente. E eu ia de urgência outra vez para cima, mas o pessoal disse para ficar. Resolver o meu problema lá em cima. E agora já estou descontraído e é por isso que agora já estou a gravar, é por isso que andei fugido este tempo todo e não gravei merda nenhuma. Certo? Continuo fodido da cabeça. Folheto. Folheto? Folheto. Está para trás. Vendo. Olha, 10 paus. Não, tu vais ter que entregar a saída, filho. Eu vou roubar, eu sou Mitra, sou do Porto. Vais ter que roubar a saída. Mano, eu. Olha, o Mitra do Porto, ligado a um gajo da Margem Sul e à Rubi veio. Ah, foda-se-me agora com uma câmara. Isto não é. Isto é aquela cena das artroses nos dedos, não é? E o pessoal pensa que é aquela mandar o cenário e é artroses mesmo, é problema das mãos dos gajos. Exato. Olha aqui, olha. Olha, pessoal. Olha, se calhar vocês.